چرا جواب نمیدی؟ پلیز. چرا پرو کده؟ چرا مایی؟ کازاک. چرا روپا؟ چرا کازاکو پلیز. پا پودی مستر کمیزو. چرا کازاکو پلیز. کازاکو. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou ali na... Então, vira isso aí, pô. Eu vou tirar ajuda na mão pra você. Não, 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 não. Tira o casaco. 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 Não vou ficar... Tira o casaco, pô. Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá, tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sente esculacho. Não, não, não. Devagar. Calma aí, calma aí. Isso. Bota de volta o... Pronto. Tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou ali na... Então, vira isso aí, pô. Eu vou tirar ajuda na mão pra você. Não, não, não. Tira isso aí, deixa eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco, pô. Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sente esculacho. Não. Calma devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Pronto. Tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou ali na... Então, vira isso aí, pô. Eu vou tirar ajuda na mão pra você. Não, ninguém tem que ser com o corpo. Deixa eu ver se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Pronto. Tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou ali na... Então, vira isso aí, pô. Eu vou tirar ajuda na mão pra você. Não, ninguém tem que ser com o corpo. Deixa eu ver se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Pronto. Tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou ali na... Então, vira isso aí, pô. Eu vou tirar ajuda na mão pra você. Não, ninguém tem que ser com o corpo. Deixa eu ver se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso.
É só tirar a roupa. Camisa normal. Tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Calma aí. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho também. Qual o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7.